No chão, será que vai tirar o eixo dianteiro na puxada? Fernando com seu passate, Rubens com a sua pomba. Dos 301 a 219 quilômetros horários. Lembramos que o recorde começou o resgate do carro lá no final dos 301 metros. Ok, pista liberada, Paulinho, pista liberada, vamos lá então. Aí Rubens na pista da esquerda com sua puma. E o Fusca de Wanderson. Meu amigo, seria o novo recorde da traseira turbo. Se ele tivesse correndo pela traseira turbo, seria o novo recorde, que é 6,270. Luciano Niquete, o Chevette 700. Vamos para o passinho agora, senhoras e senhores! Luciano Niquete, seu Chevette 711. Tem passo rebatido. 6,267, que puxada! Go!
do Autódromo de Santa Cruz do Sul. Traseira está na pista com o Rubens, também Horst no pulo e Marco Rodrigues no Chevette.